preciso desabafar, porque mais uma vez eu não estou no festival, nem nesse, naquele outro, nem em vários, assim. Apesar de eu acreditar em mim, nos meus filmes, na minha cabeça. E eu tô dentro. O filho daquele filho da puta, tô com aquela merda. O filho é uma merda, Não tem começo, não tem fim, não tem meio, não tem fim, não tem nada, não tem rumo, não tem porra nenhuma. O filme é uma punheta burguesa, escrota, vazia, entendeu? Uma galera que fica dentro de casa, ar-condicionado, viajando, achando, entendeu? O achismo dominou o mundo. Ele tá achando. Enfim, eu também acho, né? Então não é mesmo. Vou começar a fazer uma coisa assim, vou começar a fazer planos diferentes, vou filmar tudo em preto e branco agora, vou fazer um cinema cool, chamar as gatinhas pra fazer, mas as gatinhas por causa de intelectual. J'ai tant fait patience, que jamais j'oublie. J'ai tant fait patience, que jamais j'oublie. A menina e o cara andando. Paris, a ideia foi, Paris ainda é acertada. Paris é uma ideia acertada. Porque não tem nem o que discutir. Graça, bonitinho, gracinha, que me incomoda, entendeu? Aquela coisa meio pseudo, sabe aquela coisa pseudo, pseudo intellectual, pseudo arte, galeria de arte, sabe aí? Aquele brasileiro cafona, pseudo carioca babaca, que vai pra Paris, vai ficar lá numa galeria de arte circulando, acha que volta cheio de cultura. Você vai ver como começar a ser aceito na parada, entendeu? Aí acho que vai mudar. Tudo vai mudar. A minha vida vai melhorar. Vou começar a vender. Vou começar a ser aceito. Agora, como eu termino o filme, não sei. Eu não sei, não tenho ideia como ter visto esse filme. Laisse. Como é que é isso? Laisse. Laisse-toi. Eu não te vois. Sans promesse, sans joie. Laisse. Et qu'on ne te voit. Cache-toi. Sans promesse, sans joie. Par délicatesse, j'ai perdu ma vie. Ma vie. Bon, é uma regra. Não pode acontecer nada nesse filme.
se acontecer alguma coisa no filme, cara, estragou o filme. Ah, Roberto, desculpa interromper aí. Ai, dona Helena tá mexendo o saco aí, compadre. Porra, terceira vez essa semana que ela, porra, tem que pagar a parada lá, compadre. Tá legal, diz pra ela. Já falei isso antes, cara. Diz pra ela que eu vou botar esse seu... Bota toda a minha pendura, eu vou botar tudo. Dá o valor nessa porra. Que eu vou botar no orçamento desse filme. Cara, não tô falando desse filme, tô falando da padaria lá, compadre. Pô, não tem dinheiro, compadre. Pô, fala com ela lá, pô, ela tá mexendo o saco, cara. Bota lá, o filme vai... O filme, rapaz. De cinema também, não tem cinema? Pô, mas a sua vida toda de filme, rapaz. Tu ouviu o filme dos Trapalhões, não, mané? Fala com ela, esse que filme, tá mexendo o saco. Esse filme, eu vou te mostrar como é que vai entrando da padaria. Vai acabar o filme. Não acontece porra nenhuma. Da menina assim, a menina na frente do cara, vai acontecer, não vou fazer nada, vai acontecer nada, vai entrar um black e vai entrar no da padaria, pá! Novela Vaga, ó. Je suis vage sur ta gire, corps et y passano. Tu pourras pour t'y partir faire aussi tardiment. Monte se valer a mi, faz em tuelha roce va, bela zi se va coda su lute por ali. Da de se te du morque sabe desde le panel, sur un bajo des étreintes à la sondi papé. Sei valer a mi, quasi te la rose va, me la zi se va quando a se lute por ali. La de sete du mor che sabe desde le pas.